a professora doutora Lucy Pfeiffer, coordenadora do programa do HC Dedica, Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, do Hospital das Clínicas da Universidade Federal do Paraná. Acho que a gente vai ter uma conversa bem rica. Olá, pessoal. Depois da Gisela fica difícil, né? Então, eu sou Lucy. Eu sou pediatra, trabalho também como psicanalista de crianças e adolescentes. Deixa eu ver se eu acerto aqui. Isso. E trabalho há muito tempo na prevenção de doenças, prevenção de deficiências, prevenção de violência. E é um pouco dessa experiência que eu vou trazer para vocês hoje. Peço desculpas pelos slides, pelas imagens, mas elas estão embaixo das roupas de muitas crianças. É pena que muita gente não vê. A criança com seu sinal, com seu sintoma, com o seu falar, ela sempre vai nos contar. Sempre vai nos contar do seu sofrimento. O importante é que a gente queira ver. Às vezes, os sinais estão lá. Mesmo numa criança tão pequena como esse menino, de 4 meses, que chegou no hospital com essas marcas. Conseguem ver? O que vocês acham? Um bebê de 4 meses. A mãe diz, de repente, mãe com 2º grau completo, classe média, diz, de repente apareceu isso. E eu não sei o que acontece com meu filho, porque toda hora ele fica doente. Por sorte, os residentes que atenderam lembraram de alguns conceitos básicos do que poderia ser violência, mesmo numa lesão que parece tão pequena. E lembraram mais uma coisa, quando esse bebê tinha um hematoma já numa fase tardia de cicatrização, dizendo então que ele tinha traumas em diferentes estágios de cicatrização ou cura. Um dos sinais de violência. Ele tinha traumas não compatíveis com o seu desenvolvimento psicomotor. Nenhum bebê de 4 meses, esse aí não rolava, nem se mexia, na verdade. Um bebê muito hipoativo, teria condição de machucar a sua cabeça sozinho. Eu vou voltar lá. O que vocês acham? Eu posso dizer que nesse slide eu tenho um sinal de crueldade extrema. Uma queimadura. Por que crueldade extrema? Se vocês virem, será que tem... estão queimados os espaços interdigitais. Significa que essa mão foi esticada e o ferro foi colocado lá. Essa mãe diz, não, imagina, ninguém fez nada disso com ele. E como uma norma dentro da investigação de uma situação de violência, ele tinha dor ao manuseio de perna, foi feito raio-x de corpo inteiro. E esse menino tinha fratura de crânio antiga, 8 fraturas de costelas antigas e uma atual de perna. E veio num pronto-socorro porque tinha lesão de mão. Era o 3º hospital que essa mãe procurava por traumas. Ela chegou a dizer para nós, olha o olhinho dele meio azulado, ele tem osteogênese imperfeita. Estão investigando isso. Uma doença onde os ossos são frágeis. Mas, na verdade, era uma mãe que maltratava muito seu filho. Isso está ali. É fácil de ver. Mas, às vezes, estão nas histórias. E que difícil é a gente poder ter gente que escute as crianças. Hoje não tem tempo. Hoje se quer todo mundo com um comportamento uniforme, todos têm que seguir a mesma norma. Eu atendi semana passada uma menininha de 6 anos, que está numa escola, e ela vem, ela tem nota A, nota para uma criança de 6 anos já me parece incrível, né? Por que isso? Mas ela tem nota A em tudo, mas a professora mandou ela ir ao médico porque ela agita demais. E ela me diz, sabe o que é, Lucy? É que os adultos têm muitas regras para as crianças. E se eles têm muitas regras, algumas a gente não dá conta. Ela tem 6 anos. Né? Esse é um caso bem mais pesado. Eu atendo, eu coordeno um serviço, que hoje está suspenso há 15 dias, mas de voluntários dentro da Universidade Federal do Paraná, do Hospital de Clínicas, onde atendemos vítimas de violência grave. Somos médicos, psicólogos, psicanalistas, pessoas da área do direito. O nosso critério é ser grave. E atendemos, então, tanto no sentido do diagnóstico, como dos encaminhamentos que precisam ser feitos para a proteção da criança, como também na assistência.
Essa é uma criança que eu atendi por 2, 3 anos. É, e ela vem trazida pela instituição de abrigamento porque ninguém dava conta dela. Tanto que ela chega e diz para mim, Lucina, ela não sabia, você sabe por que eu estou aqui? Eu falei, quem sabe você consegue me dizer. Ela diz, dizem que eu sou louca, porque eu surto. E ela tinha acabado de quebrar todos os vidros do quarto dela, né, dessa instituição. E aí ela apresentava grande dificuldade de aprendizagem, tinha jogado uma pedra na professora na semana anterior, desde os 7 anos de idade, quando ela foi abrigada. Então, pelo abrigamento, a razão do abrigamento é que ela fugia de casa. Fugia aos 6 anos de idade. Ninguém perguntou do que ela fugia, até que ela foi encontrada num prostíbulo. Aí ela foi abrigada por negligência. E ficou em várias instituições, ela e o irmão, até que numa das instituições ela chamou a polícia para agarrar essa menina porque ela estava tendo, segundo eles, um surto. E quando o policial agarra, ela diz, com você não, só meu pai pode transar comigo. Mesmo assim, aparece o abuso. Mesmo assim, ela continua sendo tratada como psicótica. E ela vem, então, dizendo, né, dizem que eu sou louca, eu sou tarja preta. Você sabe? Aqueles remédios para maluco. Mas não adianta, eles me dão sono e eu surto do mesmo jeito. E eu pergunto, por que será que tudo isso acontece? Né? E ela conta, aquela mulher me bate. Eu quebrei os vidros da casa porque ela me bateu. Eu não gosto. Né? Meu pai me batia, minha mãe me batia. Eu acho que porque eu não faço as coisas direito. E aí vem a culpa de todas as crianças que são violentadas. E por isso elas se calam, por isso elas escondem os sintomas e por isso podem assumir tão fácil o que é imposto a ela. Ela é uma tarja preta. Então, esse é o desenho que ela faz depois de 6 meses, onde ela consegue dizer, meu pai é um demônio. Não gosto dele, ele me estuprou. Se a gente pensar em violência, podíamos separar e, basicamente, para a condição de acompanhamento, aquelas que acontecem fora de casa, aquelas que acontecem dentro de casa, onde a criança é refém do seu abusador. Não foge daí a violência institucional, a da escola, a das unidades de saúde, a das instituições, onde a criança é nossa refém. E a terceira forma, a autoagressão, consequente a todas elas. Eu deixei ali no fim algumas muito pouco diagnosticadas, como Munchausen, por procuração, onde é fabricado os sintomas na criança, deveria ter outro nome, porque não é uma mentira, os sintomas são fabricados, né? A morte das crianças, e o que eu quero apresentar para vocês hoje como violência química. Desse programa, então, de voluntários, dentro de uma universidade federal, porque não tinha nenhum profissional que fizesse esse trabalho dentro de uma universidade, atendemos já há 8 anos, então, uma vez por semana, de 40 a 80 pessoas, entre as crianças, seu responsável direto, seus agressores, desde que se tenha condição para isso. Num corte de 2009 e 2010, atendemos 309 casos graves. Vocês não vão lembrar de mim com muito gosto depois dessa fala. Então, veja, 304 dentro de casa. Né? Principais agressores, se vocês forem ver, não se levou em conta o pai, o abandono do pai, logo ao nascimento ou na gravidez, porque estava se tratando da violência atual. Porque senão ele viria em primeiro lugar. Muitas dessas mães agressoras, assim ou são, por total desamparo de sua família, de seu parceiro, o que já é uma escolha. Né? Uma pessoa que escolhe um parceiro compatível com a sua história. Mas se nós formos mais adiante, então, vocês vão ver que de todos esses, a grande maioria eram os cuidadores daquela criança. Para quem a Gisele diz, como contrariar esses de quem eles são dependentes? Como denunciar ou mesmo enxergar que aquilo que eles sofrem é violência? Mesmo para crianças que chegam para nós desse jeito, é um bebê
de 2 meses e meio que chegou em parada cardiorrespiratória. Ele já tinha passado por outro hospital antes. E a mãe disse, ele teve uma crise convulsiva e ficou assim. E o único pecado desse bebê era ser ruivo. Ela teve um diagnóstico de psicose pós-parto. Por isso, esse bebê quase foi devolvido a ela. E ele tinha fratura de crânio, fratura de costelas, a marca da sufocação, mas um psiquiatra fez um diagnóstico de psicose pós-parto. E o juiz achou que ele podia ser devolvido, porque, afinal, ela estava tomando medicação. E se imagina que as medicações são mágicas. E nós precisamos interferir, porque o único pecado dele, então, era ser ruivo como o chefe dessa senhora. Então, se formos ver o grau de escolaridade de pai e mãe, estamos no Paraná, é um grau de escolaridade médio, mas também temos os semi-analfabetos, com ensino fundamental incompleto, mas o que mais chamou a atenção é que tínhamos doutores, mestres, professores, médicos, porque recebemos pedidos de laudos periciais dos juízes, das varas criminais, das delegacias. São mais de 1.000 e poucas crianças, fora as histórias dos seus pais. Eu sou um poço de histórias, né? O que é importante para nós? Em mais da metade dos casos, já se tinha sinais da violência na gravidez, a rejeição daquela gravidez, a mãe que vomita sem parar, aquela diz, meu bebê me maltrata, me bate na minha barriga, me chuta, e não diz, meu bebê está crescendo, meu bebê vai ser bonito, vai ser legal como eu. Não. O sinal já estava lá. E que prevenção especial seria essa se a gente pudesse atuar nessa época? Como são graves, quase 100% apresentavam comprometimento do estado geral, todos eles com dificuldade de socialização. Se a gente falar do diagnóstico, falamos então da negligência, um caso extremo, mas nós estamos cheios de crianças, adolescentes, que não são cuidados mais, que a babá eletrônica não é mais nenhuma babá eletrônica, é um tablet, é um iPad, é um iPod, isso em todas as classes sociais. Eu chamo de adolescentes, crianças e adolescentes, não só de rua, mas de shopping, porque se nós formos num shopping, na hora do almoço, quantos estão lá de uniforme, comendo o que querem, sem falar um com o outro, porque cada um está com o seu celular, isolados no mundo. Então, nós temos que separar aquela que é da miséria, onde a sociedade falhou, onde o Estado falhou, daquela que é intencional, que pode ocorrer em qualquer classe social. Temos mães e pais simples que cuidam muito bem dos seus filhos. Não é a miséria que traz a negligência, e sim o laço de afeto. Se falarmos, então, agora do que se pode ver, da violência física, a mais diagnosticada, mesmo assim, subnotificada. 10 a cada 100 casos, 10% dos casos são notificados. No Brasil, temos estados que nem notificação fazem. Municípios, desculpe. E aí nós temos duas meninas que uma professora viu uma muito tristinha na escola, foi abraçar e ela reagiu com dor. E quando foram ver, ela tinha todas essas marcas. Consegue identificar do quê? Tem um sinal de perversidade também. Vocês vão ver que tem a marca do cinto, todo mundo já viu. Mas eu tenho uma marca ali, quase retangular. É a fivela do cinto para doer mais. Então, isso é uma crueldade intensa. Não é só eu bati porque eu tenho que ensinar. Eu bati porque eu tenho prazer nisso. E eu posso dizer, como médica, como profissional da saúde, e qualquer profissional pode dizer, o diagnóstico da violência. É um problema médico, pelo Ministério da Saúde, 2011, de notificação compulsória, igual sarampo, igual ebola. É um problema que deveria ser notificado e tratado. Na verdade, a maior causa de morte, junto com os acidentes, é a partir de 1 ano de idade. Então, hoje, nossas crianças, adolescentes e adultos jovens, até 39, morrem por causas totalmente evitáveis, que nós poderíamos avaliar.
Eu posso dizer que é violência, que é lesão intencional, quando eu tenho lesões que lembram um instrumento agressor. O que, que vocês acham? As mães sempre têm suas histórias. Eu não tenho muito tempo, então eu vou contar. Né? Ela disse que a criança caiu em cima do ferro de passar roupa. Primeiro, uma lesão nas costas. Não uma só, vocês veem que são duas. Numa o ferro está assim, no outro o ferro está assim. Lesão homogênea, bem definida, o ferro foi colocado ali e deixado para queimar. E eu posso dizer com toda certeza que essa é uma lesão intencional, que não combina com o trauma relatado. Sempre os pais criam histórias, né? É como dessa criança, é uma criança com paralisia cerebral, encefalopatia não progressiva, que a mãe disse que o irmãozinho dela de 5 anos pegou uma colher, foi no fogão, esquentou a colher e daí queimou o rosto dela. Haja habilidade desse menino, né? Ele deve ter pego uma luva para acender o fogão, né, para esquentar e queimar o rosto dela. Eram queimaduras bastante sérias. Não combinam com o desenvolvimento psicomotor, como eu disse, daquele menininho. Não pode ter fratura de crânio em crianças abaixo de 4 meses. Não pode ter fraturas abaixo de 1 ano. Sempre eu vou pensar ou em negligência ou em lesão intencional direta. Esse é um menino que tinha aquela lesão, 4 meses e meio também, uma lesão na perna que já mostra para a gente que lembra o instrumento agressor, uma cinta. E ele tinha uma fratura em parte superior de tíbia com menos de 5 meses de idade. Uma criança não poderia se machucar assim. Existem lesões típicas de maltrato, as circulares, em colar, pulseira ou tornozeleira, que mostra que essa criança ficou amarrada. Eu disse que vocês não iam lembrar de mim com muito gosto, né? Mas isso estava lá. Esse menino ali, ele foi para o hospital por causa de uma pneumonia. Foi na unidade de saúde, no hospital, e, por sorte, no hospital tiraram a roupa dele, porque aquela lesão tem pelo menos uns 2 meses de evolução. E quanta dor ele sentiu, quanto sofrimento, e ninguém viu. Então, eu posso dizer que queimaduras que não obedecem à distribuição pela gravidade, então, se cai um líquido quente, vai ser mais a queimadura mais intensa onde caiu, e ela se distribui, ou queimaduras em luvas, homogênea, uniforme, mostrando que essa mão foi mergulhada num líquido quente deixado lá. Eu posso ter lesões, mesmo que pequenas, indique sinais de tortura ou perversidade. Quem sabe o que é isso? Essa lesão que me fez começar esse trabalho, que eu via as cicatrizes em crianças com deficiência e não sabia o que era. E foi uma auxiliar de enfermagem que disse: doutora, queimadura de cigarro, como a senhora não sabe? Eu não sabia, não tinha me ensinado, eu não tinha procurado. E era mais fácil eu pensar que essas coisas não acontecem, né? Como me parece que é mais fácil pensar para muita gente. E queimaduras lesões bilaterais ou simétricas, como essa dos dois olhos. Não tem como machucar os dois olhos sem que a gente machuque o nariz. Ou lesões específicas, como a lesão do boxeador, que são os socos, ou em orelha, que fazem sangramento. Se não é corpo estranho, tem que ser feito um raio-x, porque provavelmente tem fratura e, por isso, sangramento. Isso está aí, gente, como esse bebê. Seria a síndrome do bebê sacudido, que se eu tenho hemorragia de sistema nervoso central e hemorragia de retina, fecha meu diagnóstico. Porque o peso da cabecinha desse bebê, quando chacoalhado, faz com que se desloque, né, de velocidades diferentes a parte superior do cérebro e a parte inferior que continua na coluna vertebral. E isso faz o que a gente chama de cisalhamento, vai cortando tecido nervoso, vai cortando tecido vascular, e por isso todo esse sintoma. O impressionante é como a criança resiste. Aquele menino hoje tem 4 anos, e do aspecto físico é uma criança normal. O que ele vai ter de memória de tudo isso a gente não sabe. Nos primeiros meses que eu acompanhava esse menino, qualquer movimento um pouco mais brusco, no virar, no levantar, ele fazia uma catatonia. E ele tinha só 2 meses e meio de idade. Então, que memórias ficam, né? Falando um pouco mais da violência sexual,
A gente vai ter sinais indiretos, aqueles da sexualidade inapropriada, embora quem assista a TV, quem tem acesso à internet, e existem sites que as crianças podem ter esse acesso. Eu atendi, há um mês atrás, uma denúncia de abuso sexual nos processos de separação. Infelizmente, hoje, outra violência muito comum, advogados e pais que usam a denúncia de abuso sexual para torturar o outro parceiro, e acaba sendo uma violência sexual por tudo que essa criança vai passar, e, de repente, o sinal é erotização precoce, e quando eu converso com o menino, eu falei, daí, na sala, o que você faz? E ele foi contando, e ele diz, mas... E tem aquela revista. Qual revista? Que meu amigo leva, que é muito legal, cheia de mulher pelada. Né? E ali estava a erotização precoce, a Playboy, que pode ter acesso pelos tablets, você pode ter acesso, e as criancinhas mesmo, ele tem 7 anos, né? Tem acesso a isso. Que mais? Nós podemos ter sinais diretos. Né? A área genital, isso é médico, né? Rompimento imenal, esfíncter anal, mas a gente tem sinais mais diretos ainda, que normalmente passam a ser desvalorizados ou ignorados, como as doenças sexualmente transmissíveis. Como uma criança vai ter? Né? Ou uma adolescente, de onde ela pegou, tem que investigar o aborto e a gravidez. E o grande problema é que adolescentes de 12, 13, 14 anos têm os seus bebês muitas vezes nos hospitais, a família diz que ela dá para todo mundo e pronto, está resolvido. Né? E, de repente, você tem lá o filho do padrasto, ou o filho do pai, né? Em relações incestuosas que vão se perpetuar por toda a vida dessa criança. Então, e aí, de vítima, ela passa a ser ré. E mais ainda, crianças muitas vezes abusadas por muito tempo na sua vida e que acabam achando que aquela é uma relação normal. E essa menina veio para nós como psicótica, porque ela foi abrigada depois de se descobrir que o marido da tia, então ela perdeu a mãe por HIV, classe social média, eu não estou falando de miseráveis, ela perdeu a mãe por SIDA, o pai estava preso por tráfico de drogas, como ele pegou também HIV, e ela foi dada para uma tia-avó, que tinha um companheiro, um marido, e que desde os 3 anos de idade precisava dormir com ela, porque ela chorava muito de noite. E ela foi parceira sexual desse homem, colocada como parceira, desde os seus 3 anos de idade. Quando ela é abrigada, ela chora e diz que tem saudade desse homem. E todo mundo horrorizado pelo bandido, criminoso, esse marginal que ele era, e não conseguiu entender que foi o único laço com alguém que ela teve. E ela faz esse desenho de uma forma agressiva, ela diz, quer ver como é? E ela vem muito agressiva, porque tiraram dela o único laço que ela tinha razão. A promotora diz, não sei, doutora, eu acho que ela é meio louca, porque imagine ter saudades desse homem. E ela desenha os símbolos fálicos e desenha o sexo oral, que era como ele se relacionava com ela, e quando eu questiono, né, se isso era certo, ela diz, ele sempre disse que ninguém nunca ia entender o nosso amor. Ela tem 9 anos. Né? E veja que invasão dessa menina. Né? Então, falamos de negligência, violência física. Respirem, não tem mais imagens feias. Né? Vamos falar um pouco da psíquica, que é o que normalmente resta para uma criança contar para nós através das suas reações. Então, a gente imagina, num mundo ideal, que toda criança deveria ser aceita por seus pais ao nascimento. É preciso, eu acho essa foto linda, um bebê olhando para os seus pais. Né? E esses pais teriam que ver nessa criança o que ela é. Menino, menina, forte, fraco, um bebê do desejo. Um bebê daquele sonho que a gente começa na infância a planejar nossa família. E poder aceitar essa criança como ela é. Na verdade, quando a gente avalia uma situação de maus tratos, nós vamos ter que ver todo esse histórico. Como veio essa criança? Que desejo existia ali? E que lugar ela veio ocupar nessa família?
E a gente sempre vai ter que avaliar não só a lesão, não só o abuso, como foi dessa menina, mas também como está essa criança, esse adolescente, que tipo de agressão, existe um caráter cruel, existe um caráter da tortura, existe o caráter da criança objeto, e quem é essa família? É uma família que vai proteger ou é uma família que vai ajudar a torturar? Se a gente pensar no nosso Freud, ele falou do eu ideal, aquilo que a gente carrega para nossas vidas e transforma nos nossos sonhos de um filho, que a gente passa para o nosso filho o que a gente quer dele. Essas famílias, o que passam para os seus filhos? Na vida toda, nós vamos tentar ser isso que nossos pais desejaram que nós fôssemos. Que bom quando a gente chega uma hora na vida e diz, vou seguir minha vida, independente do que eles querem ou não. Mas existe ali uma marca do que eu devo ser. E a criança percebe isso. E quando ela não consegue satisfazer esse eu ideal, vem o sofrimento psíquico, desde um caso simples como esse, até os graves que vêm da violência extrema. Eu vou ter sinais, ela não tem por que desenvolver. Então, eu tenho atraso, eu tenho déficit de fala, eu tenho a gagueira que demonstra um excesso a que ela está sendo submetida. Eu vou ter dificuldades com essa criança de aprender. E eu falo não de déficit de atenção, mas um deslocamento. E eu desafio vocês, qualquer um de vocês, a pensar se um dia nas suas vidas vocês tiveram menos atenção. Se é possível se ter menos atenção. Ou se nós deslocamos nossa atenção para outro lugar. Como ela pergunta, a que essa criança se atenta? E, de repente, eu tenho crianças que não param na escola, mas são capazes de montar um quebra-cabeça, são capazes de ficar jogando um joguinho no celular, que tem uma telinha minúscula, por horas. Como déficit de atenção? Ou será que nós não conseguimos captar a atenção do jeito que essa criança precisa? Ou será que a atenção dela está em outro lugar? Está na discussão dos pais, está na briga da família, está na surra do dia anterior, está na humilhação daquele eu ideal, onde se diz você não serve para nada, você só me incomoda, não sei por que você nasceu. A primeira vez que o promotor que trabalhava com a gente escutou isso, ele ficou apavorado, ele disse, eu nunca escutei isso nas minhas audiências. Eu nunca escutei. Como uma mãe pode fazer isso? E essa criança, então, vai mostrando os seus sinais da ansiedade, ela passa a ter comportamentos obsessivos, que são aqueles como se ela pudesse se proteger, ela segue rituais, ela começa a ter mesmo manifestações de transtornos que são de proteção, que são de se adequar àquela vida que ela não consegue entender, que ela não consegue satisfazer, que ela se mantém sempre como uma hipossuficiente. E aí vem os sinais da hipo ou hiperatividade, e eu proponho a vocês a palavra deslocamento de atenção. Não deve-se. Nenhum de nós, a não ser o deficiente mental, e mesmo assim ele tem um mundo próprio, e a atenção dele vai estar naquele mundo dele. Ou o psicótico, que vai ter tudo ao mesmo tempo, e por isso ele não consegue selecionar aonde ele vai dirigir a atenção dele. Mas uma criança não tem déficit de atenção. Ela tem deslocamento de atenção. E aí, os outros sinais que incomodam. E eu posso dizer que a enurese, a encoprese, são formas de autoagressão. Onde ela está dizendo para nós que mundo difícil esse. Né? E aí a gente passa, então, primeira destruição, e quando chegavam para nós, ele está pichando a escola, ele está quebrando coisas, eu falo que bom, porque ele está quebrando isso onde ele pode chamar a atenção. O pior vai ser quando ele começar a destruir a si mesmo. E aí um caminho muito mais difícil. E mais difícil ainda, quando começa a agressão direta, com mutilações, não um piercing, dois piercings, porque está na moda, mas as alterações de imagem. Porque se aquele corpo, se aquela pessoa não serve, eles vão procurar um que satisfaça, um que possa chegar no desejo dos seus pais. As mutilações indiretas, mesmo com a alimentação, e até as tentativas de suicídio.
No ano passado, não somos hospital de urgência nem de emergência. 5 tentativas de suicídio em crianças e adolescentes, 2 com 12 anos, e 2 com 13 e 1 com 14. E a gente tem que perguntar, o desejo de morte, de onde vem? Não é da criança, não é do adolescente. Alguém deseja que essa criança não exista mais. Terminando, quase no finzinho, o que apareceu de todo esse trabalho nesse tempo? São muitas histórias. Daqueles de 300 e poucos casos, mais da metade tinham deficiência de aprendizagem. Alguns eram analfabetos e numa outra violência que a escola impõe, porque eram analfabetos no quarto, quinto ano da escola. Então, eles não aprendem e são passados de ano. Eles ficam na escola como se fosse uma escola em chinês. Porque se eles não sabem ler, se eles não sabem escrever, é exigido deles que se faça interpretação de texto. Expressões matemáticas, eles não sabem o valor dos números. E aí a gente vai somando as violências dessa sociedade que não quer ver. Que não quer ver essa criança, que não quer ver o seu sofrimento. Né? De toda essa população, mais de 70% chegou para nós com medicação psicoativa. Metilfenidato, não só. 4, 5 associações, que a gente pensava como é que essa criança fica de pé. A NAI tinha 4 associações de tarja preta, por isso ela dizia tarja preta. Ela conseguia cuspir alguns durante o dia, a menina era fantástica, né? Mas outros não, se ela não engolisse, ela apanhava, ela tinha que tomar. Mesmo assim, ela não melhorava. Algumas crianças chegaram em coma por intoxicação desses medicamentos. Imagine uma criança que toma Aldol, antipsicótico típico, desde os 2 anos de idade. Não existe na literatura científica nenhuma justificativa para isso. E a avó tão boazinha, de cabelo branco, chegou lá, a criança em coma, e ela entrava nos consultórios, e eu quase apanhei, porque eu indiquei abrigamento, ela então dizia, nossa, que gente bonita que tem aqui. Né? Como os médicos são bonzinhos nesse hospital. E ela usava o Aldol quando ela não queria mais ver as crianças, em doses, a dose receitada eram 3 gotas, a menininha de 5 anos diz, não, ela dá naquela canequinha, assim, quando ela está muito cansada, e por isso daí a gente dorme. E era uma vozinha tão boazinha, né? Quase metade dessas crianças haviam tomado psicofármacos mais da metade das suas vidas. Eu estou falando de crianças vítimas de violência grave. Seus pais estavam impunes, seus agressores soltos, e elas estavam amarradas, presas a um controle da mente, que é muito pior que qualquer cadeia, porque você não só tira o desejo, não só tira a vontade de lutar pela vida, como você tira a possibilidade de reação. E nenhuma delas teve melhora com esse tratamento. E, mesmo assim, os tratamentos só foram se multiplicando, aumentando doses e aumentando as associações. E daí a gente tem que pensar que mundo é esse? Né? Que mundo é esse? E que violência é essa? É fácil dizer, é qualquer ação ou omissão por parte do adulto ou por parte de um adulto. Mas, se eu pensar numa mãe que foi maltratada a vida inteira e que reproduz isso com seus filhos, não justifica, mas eu tenho origem. Se eu pensar em quem receita essa medicação porque não quer saber como isso aconteceu, eu não tenho desculpa. Né? Que profissionais nós temos hoje que não querem ver. Eu estou terminando. Quando nós pensamos na medicina da saúde mental, e Felipe Pinel, que escreveu o primeiro tratado sobre alienação mental, ele já dizia naquela época, é preciso observar, é preciso ver, é preciso ver o contexto dessa família para que a gente não se transforme em simples repassadores de remédios. 1801, gente. Né? Parece que todo mundo ficou surdo. E os Estados Unidos começam registros para a situação de censo, para a situação de investimento, e nós viemos desde 1952 com os DSMs.
a ponto DSM-1, DSM-100 e poucos diagnósticos, eles foram crescendo, DSM-4 tinha um para cada dia, 365 diagnósticos, qualquer um que mexeu a perna aí porque ficou ansioso com as minhas fotos, já está enquadrado, tem uma medicação bem legal para tomar, e para de mexer a perna e incomodar o vizinho, né? A criança que reclama, porque nasceu o seu irmão, por mais de 4 semanas, se ele tiver sinais de agressividade com seu irmãozinho, se ele tiver sinais de agressividade com seus pais, ele está enquadrado no transtorno de rejeição do irmão. E também a gente tem medicação para isso. Todos nós já passamos por... Quem tem irmão passou por isso. Então, a gente está enquadrado lá. Mas o chefe, o que coordenou essa pesquisa, que é a única situação em medicina que eu conheço onde você define doença por consenso. Eu nunca vi isso. Quem é médico aqui sabe, né? Uma doença, você investiga o agente etiológico, você classifica os sintomas e você procura a cura. Então, você identifica a doença. Se vocês forem ver o diagnóstico de transtorno de déficit de atenção, parece que existe um transtorno, alguma alteração no sistema reticular. Parece que existe alguma predisposição genética. Parece que o metilfenidato pode ajudar, mas não se sabe aonde que ele age. Isso é escrito. Que medicina em saúde mental é essa? E esse senhor diz que é a Bíblia da psiquiatria. Não sei. Eu posso chegar aqui e dizer, olha, minha aula é super, a melhor de todas. Isso faz com que seja? Ele pode dizer isso? Mas diz. E quanta gente acredita? Né? É o segundo maior consumidor de metilfenidatos do mundo. Né? Veja, em 2000, os brasileiros consumiam 70 mil caixas. 2 milhões e 100. Em 2013, 2 milhões e 600. Estamos tendo uma epidemia de transtornos ou estamos cuidando mal das nossas crianças? Né? E daí, de quem que nós vamos pensar na hiperatividade? Então, e os efeitos colaterais? Ninguém diz. Né? A Ritalina faz parada, a Ritalina faz convulsão, faz psicose. A risperidona, usada hoje como chazinho para bebê, ela faz parada cardiorrespiratória. Onde está o efeito disso? E o que eu proponho, eu considero isso uma nova violência, e chamo de violência química, que é a administração da criança, do adolescente, temos nos idosos também essa realidade, idosos muito medicados também, de substâncias psicoativas, como uma forma nova. Não precisa amarrar que nem aquele bebê. Não, porque amarrar chora, incomoda. Você dá uma droga e ele fica tranquilo, dorme. E que efeito nós vamos ter para esses seres em desenvolvimento? Proponho a violência química primária, que é aquela que a droga é usada realmente como uma forma de controlar, de amarrar, de subjugar essa criança, porque não se consegue suportar as reações próprias da infância, ou mesmo como uma crueldade a bloquear o desenvolvimento psicomotor. Não posso contar mais nada. Então, de casos. Ou a secundária, que é aquela que todos nós participamos como profissionais. Então, existem as violências de casa, existe a violência da família, da escola, e, em vez de se procurar a origem, a gente dopa a criança. A gente tira a sua reação. E ela fica quietinha lá, em uma escola que eu visitei há pouco tempo atrás, porque eu atendo uma criança e a escola disse que tem que mudar de profissional. Tem que mudar, porque ele precisa de um remédio para ficar quieto. Né? 40% daquela turma tomava alguma medicação psicoativa. E esse menino que eu atendo tem 11 anos, faixa etária de 11 anos. Né? Então, na secundária, o que a gente faz? A gente culpa a criança. Ela nasceu assim, ela nasceu hiperativa, ela nasceu bipolar. Não existe nenhum estudo que diga o que é como bipolaridade na infância. A criança é viva, é ativa, ela responde imediatamente, ela está feliz, ela pula, ela brinca, ela está chateada, ela chora, ela grita, ela chuta. Pena que a gente perde isso. A sociedade faz a gente perder. Né? E a gente tem, então,
a medicação para obediência, para hiperatividade, né? Antidepressivos para criança, eles aumentam a tentativa de suicídio, a tendência ao suicídio. Yeah? E, na verdade, a gente está tirando as reações ao sofrimento. Eles têm nomes. Se vocês procurarem, então, eles são... eu tenho outros pacientes que dizem que com aquele lá eu não mexo, porque ele é da turma da tarja preta, ou a turma da Rita, ou os que autistam. Né? Aqueles que se isolam são os autistas, né? E os Ritas. Então, se pensarmos em Lacan, ele diz o que constitui um sujeito psíquico, que é tudo isso, né? A cultura que vem de três, pelo menos três gerações, o modo de cuidar, o modo de receber essa criança, o modo de dar um lugar para ela nas nossas vidas. E se esse lugar não é bom, né? O que, que a gente tem? Terminando de verdade agora. A Nay diz para mim, numa das suas sessões, sabe, eu fico muito braba quando lembro de coisas que meu pai fez comigo. Meu irmão está em outro lugar. Ele é muito pequeno. Ele era a minha família. Eu cuidava dele. E ela cuidava muito mesmo. Né? E agora eu estou presa e meu pai está solto. E realmente nunca aconteceu nada com esse homem. Um dia eu vou ter que matar ele. E acho que é por isso que me dão. Então ela assume a culpa pelos pensamentos dela de raiva, de ódio, totalmente corretos, é a defesa dela para a vida. E ela diz, eu acho que sabem que eu quero matar meu pai. E por isso me dão aqueles remédios. Né? Por isso eu sou tarja preta. E quando eu dei alta para ela, no começo desse ano, ela me faz esse presente, que é um desenho. Eu fui à escola, conversamos, uma professora cuidou dela, ela começou a evoluir muito bem na escola, ela trocou de instituição onde batiam nela, e ela me faz esse desenho onde ela ia para a casa da mãe, ela me põe lá em cima, dizendo, você sempre olhou por mim, e quando ela desenha, ela me mostra a genialidade, que ela nunca tinha mostrado. Porque ela achava que se mostrasse, iam pensar que ela era mais louca ainda. Ela desenha e escreve com as duas mãos, ao mesmo tempo. E ela é capaz de escrever com uma mão esquerda e continuar com a direita sem nenhuma troca. Então, em vez de déficit de atenção, de TDAH, de bipolar ou de psicótica, ela é genial. Foi a saída dela para a loucura. Né? Da loucura, então para a loucura. Então, a gente tinha ali uma menina excepcional. Eu agradeço a atenção de vocês. Aplausos.